Qual foi, minha rapaziada? Hoje estamos aqui para mais uma vez para reagir a um som do Nerd aí, ó. Lançamento novo aí, Backflip. Quem não tá ligado no canal aí, para quem não é um inscrito de qualidade, ativa o sininho e tal e acompanha os vídeos que saem no canal. Eu já reagi aqui no canal a quase todas as músicas do Nerd aqui que ele lançou, tá ligado? Ele tem a proposta assim de som e tal, bem diferente, mano. Ele mistura elementos do rap com o bagulho do trap, com um beat mais lo-fi. Ele que produz as músicas dele, então tem o beat com a cara dele também, com a estética dele. Enfim, mano, é um bagulho bem diferenciado aí. Vocês devem conhecer já, porque eu já falei dele aqui no canal milhares de vezes. Mas enfim, ó, lançou música nova, como eu falei aí, ó. Backflip, nome do som. Tem um clipezinho diferente agora com outro jogo. Ele também tem essa proposta aí, né, de todo o clipe dele ser gameplay de fundo, né, mano? Tipo, é áudio gameplay o nome do bagulho. Então, é um jogo ali rodando e tal, e a música tocando. E com uma gameplay nova, com um clipe novo, né, com outro jogo aqui que eu acho que é Sonic, né? Pelo que eu tô vendo aqui. Não entendo muito de jogo, admito, tá bom? Eu sou noob. Ó, tô usando os termos aí de gamer, rapaz. Rapaziada, que isso? Tô quase virando jogador de LOL já. Assim, eu admito, eu sou noob, tá, mano? Não sei nada de jogo aí, desses bagulho, mas acho que isso aqui é Sonic, né? Eu espero que sim. Bora reagir aqui então, lembrando que o link do som tá aqui na descrição, então tem que passar lá e comentar que veio por mim, que vai ser lindo, mano. Vai ser incrível. Vai ser. Nossa, imagina que coisa maravilhosa tu vir aqui e comentar assim, ó. Vim pelo Ramp. Só isso, mano. Ajuda demais. E ainda tem a chance de eu ir lá responder teu comentário, interagir lá, então comenta, mano. Quer um react do teu som aqui no canal? E-mail tá na tela, chama lá pra fechar react ou divulgação. Fechou? 3, 2, 1 e play. Ó, autotunezinho. Minha vida é de ponta cabeça igual um backflip. Ok. Tão diferente, uau. Minha vida é um clip, uau. Yeah. Essa no cash click. Tão diferente, uau. Minha vida é um clip, uau. Ok. Mano, gostei, gostei, gostei. Já deu pra ver que ele veio com uma estética, mano, diferente, rapaziada. Vou mostrar aqui pra vocês. Ó, o último som dele que ele lançou aqui, ó. Três vidas, tá? Que eu reagi aqui no canal, se tu não viu, depois vê lá. Ó, se liga como é que é a pegada dessa música aqui, ó. Vocês acham que eu ligo? Vocês acham que eu tô ligando? Gato, eu tô high. Uma estética diferente, assim, pá, mais introspectiva, assim. E aí, agora ele dá essa música nova aí. Depois de ele ter ficado aí 3 meses sem lançar a música, né, mano? Também tem isso. Vai que ele fez uma pausa dramática aí pra mudar o estilo de música dele. Mas agora ele veio nessa pegada aqui desse som novo. Um bagulho mais pra cima, mais feliz, assim. Me lembrou, tipo, mais pegada mais teto, mais Matuê no jeito de fazer trap, assim, de fazer música, tá ligado? De uns refrãozinhos mais chiclete, assim. Até o estilo de rima me lembrou mais eles. Curti, mano, curti. O cara é muito versátil, mano. Se forem ver também as outras músicas mais antigas dele, vocês vão ver que também tem um estilo, mano, 100% diferente desse aqui que a gente acabou de ver agora. Então, cada música ali, o cara se inova, faz um bagulho novo. Acho muito foda isso. Mas bora continuar aqui. Diferente, uau. Minha vida é um clipe, uau. Tipo, tua cabeça igual um backflip. Essa no cash click. Tão diferente, uau. Minha vida é um clipe, uau. E tem também as referências na letra ali, né, mano? Tipo, minha vida virou de ponta cabeça igual backflip, que é aquela manobra do skate, eu acho que é. Também não entendo muito de skate. Como vocês podem ver, não entendo muito de quase nada, né? O cara não sabe de jogo, o cara não sabe de skate, o cara não sabe de porra nenhuma. Mas backflip é do skate, isso que eu tenho certeza que eu sei, mano. É aquela manobra que o bagulho vira de ponta cabeça, né? Pra fazer sentido. Aí a vida dele vira de ponta cabeça igual a manobra do skate. Qual a visão? Então, mano, o cara também é criativo na letra ali e manda bem. Ok, sabe quem é? Que segue leve com seu hate sem perder a fé. Que fala back, segue crazy, que chegou a pé. Canta rap e essas baby, perguntou quem é. Ei, ei, vocês são de gang, né? Mirando no colegial, rimando igual pré. Conheço de 2000 pra frente, quer falar qual é? Mirando no colegial, rimando igual pré. É trip de carro do ano, andando só de ré. Que? Okay. Em guarda conta, tem nada contra. Ninguém reclama se tu paga tuas contas. Vida desconta, que segue onda. Tá pelo hype, fica igual barata tonta. Tô diferente, toma pra frente. Eu pus na conta antes de pôr no meu dente. Fui coerente, e de repente minha vida é de ponta cabeça igual um backflip. É só no cash, click. Tão diferente, uau. Minha vida é um clip, uau. De ponta cabeça igual um backflip. É só no cash, click. Tão diferente, uau. Minha vida é um clip, uau. Ó, e esse som aqui me lembrou, mano, o beat também, instrumental, o jeito que ele jogou a voz ali, me lembrou mais aquela pegada do som do Matuê, quem manda é a 30, tá ligado? Foda-se tudo, quem manda é a 30.
Foda-se tudo, quem manda é a 30. Por causa do beat, mano, não sei. Os dois tem um beatzinho de piano, assim, me lembrou, tá ligado? Não sei. Não sei por quê, mas me lembrou. A música mais animada, assim, também, tá ligado? Foda, foda, tô gostando. Geral quer grana, geral quer fama, eu sei. Eu vi de tudo, fingi de mudo e cheguei. Eu lembro quem falou que eu não ia ser ninguém. E agora chama, agora chama. Ok, vocês nunca deram uma moral. Só que junta com a massa quando vê que é carnaval. Nunca deram um real. Agora quando o geral fala que acho legal. Aqui não tem codem, cê paga pra ninguém, tá nem vem. Se um dia aqui nós não tem codem. Yankee Vino chorou nesse momento. Tua cabana, cuzão, drag, drag, tru. Olha, tá vendo o que eu falei também, ó? Tipo, aí ele mete umas letras mais de rap também, tipo, esse bagulho de mais xingando, um papo mais reto, assim, uma letra mais, tipo, pesada, assim, tá ligado? Mas com algumas vertentes do trap também na letra, tá ligado? Então, isso que eu falo que é uma mistura de várias coisas que faz o som dele. Tô 13 desde os 13 nem mexe. Trancada vários meses, só rap. Gravei os lobbies, traps, boom bap. Quem copia o style não cresce. Achar que é age, mas eu me esquece. Tu é um young thug com febre. Gravando tune drip da app. Então, Young Thug com febre. Muito bom. Calma aí. Esquece esse esposa, desencana. Me liga que eu te espero aqui na cama. E qual foi, nerd safado? É o nerd safado. Vai ser como você quiser. Minha vida de ponta cabeça igual um backflip. Ok, yeah. Oh, wow. Tô diferente, wow. Meu vida é um clipe. Mano, eu entrei num loop aqui na gameplay do Sonic e eu tô meio maluco já. Eu só não quero clique. Assisti o clipe inteiro aqui, pra mim era uma... Eu não tinha entendido, só entendi agora que a gameplay tá se repetindo, mano. Pra mim era uma gameplay assim, ó, sem corte nenhum. Só agora que fui ver que é um Sonic em loop. Tô diferente, uau. Meu vida é um clipe, uau. Minha vida de ponta cabeça igual um backflip. Caralho! Como é que ele fez isso aqui, mano? É edição, né, mas porra. Ficou foda isso aqui, hein. Ó, oh, é o Sonic que sai, uau. Sonic que vem muito rápido, ó. Backflip, de ponta cabeça igual um backflip. Da hora, mano. Foram criativos nesse final aí. Gostei. Mas enfim, rapaziada. É, mano, esse foi o som do Nerd aí, então. Clica aqui pra lá escutar. Muito importante lá ouvir, mano. Se viram, o som ficou da hora aí. Bagulho, ó. Trapzinho animado, parceiro. Diferenciado e versátil. Fechou? Se inscreve no canal e tamo junto, rapaziada.